Olá a todos, meu nome é Pedro Pitã e bem-vindos aos Facts Tech. Na última semana eu trouxe para vocês o unboxing e overview do mouse da Razer Taipan, o mouse ambidestro que acabou de ser lançado e acho que ainda nem chegou direito no Brasil. E nessa semana eu vou trazer para vocês o review desse mouse. Bom, para começar o review do mouse Razer Taipan de 8200 dpi com sensor 4G da Razer, eu vou começar falando sobre conforto. Eu tenho que admitir que no começo o conforto foi uma coisa que me deixou bem chateado com esse mouse, principalmente pela expectativa que eu tinha. Eu sabia que esse mouse, por ele ser ambidestro, ele não ia ter um conforto igual ao do mouse Death Adder da Razer, que era o meu mouse anterior. Mas no começo a adaptação de um mouse para o outro foi tão difícil que eu cheguei a voltar para o Death Adder. Mas o Razer Taipan estava sendo extremamente desconfortável para mim e chegando a machucar até um pouco os meus dedos. Depois eu voltei a usar o Razer Taipan e resolvi tentar outras posições para melhorar e conseguir usar o mouse. E eu cheguei numa posição que me agradava, mas depois de um tempo eu percebi que era apenas questão de costume mesmo, e o mouse hoje em dia é perfeitamente normal para mim. Se você usa um mouse ergonômico que nem o Death Adder, no começo a adaptação vai ser muito difícil para você, mas depois você vai se acostumar. Quanto à questão de design do mouse, não tem muito o que falar. Praticamente todos os produtos da Razer têm um design excelente, e o Taipan não é exceção. Um dos principais motivos que me levou a comprar esse mouse foi o design. O estilo de design da Razer me atrai muito e, sinceramente, eu acho que a Razer tem o melhor design para acessórios por aí. Quanto ao layout dos botões do mouse, com os dois botões do meio que ficam logo abaixo do scroll do mouse, você controla o DPI para cima ou para baixo. Na lateral do mouse você tem dois botões que servem de bind para qualquer coisa que você quiser fazer, e na outra lateral você tem os mesmos dois botões que vão servir para a mesma coisa. Para mim, a única coisa que teria que mudar nesse layout de botões seria o lugar que os botões de DPI ficam. Talvez se ele ficasse na lateral esquerda e na lateral direita, assim como os botões laterais, seria melhor para o jogador alcançar os botões. Bom, e agora vamos para a parte que realmente interessa nesse review: o sensor. O mouse Razer Taipan vem com sensor 4G de 8200 dpi. O sensor 4G da Razer na verdade consiste em dois sensores, um óptico e um a laser. Isso permite que você tenha muito mais precisão do que o normal e também você possa usar o mouse em qualquer superfície, ao contrário dos mouses anteriores da Razer. E na minha opinião, esse sensor é muito superior ao sensor 3.5G do Death Adder. A precisão que eu tenho com esse mouse é muito mais absurda, muito melhor do que eu tinha com o Death Adder e que qualquer um vai ter com qualquer outro mouse da Razer anterior. Bom, esse foi o review do mouse Razer Taipan. Se você gostou, pode deixar um gostei, adicionar os favoritos, também vai ajudar bastante na divulgação. Pode me seguir no Twitter, no Instagram e também curtir minha página no Facebook. E é isso aí, pessoal. Valeu, um abraço e até a próxima.